você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O seu drone achou uma bomba. Segundos para inserção. Inserção em 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Desativador. O desativador foi protegido novamente. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Em 10 segundos.
posição em 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Usando um garra 8. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a.
convertido. Estabelecendo o link. Mais sob sua guarda. Dez segundos restantes. 5 segundos restantes. Tempo esgotado. Defenda a localização das bombas. Parede reforçada! Pelos inimigos. Repondo munição! Dispositivo ativado.
ativado. Ainda resta um agente inimigo vivo.